Esta é a história de um pai no deserto ao sul. Tudo que houvera pedido a Deus, do nada Deus resolve requerer. Você conhece essa história? Vinha Abraão com carinho a sofrer Deus. Filho, vamos ali no Moriá. Sacrificar ao Senhor de Israel. E a caminho do inesperado vão. Estava apertado o coração de Abraão. E em certo momento então Isaac diz ao pai: está em suas mãos. Já está em sua mão. Mas onde o cordeiro estará? Onde o cordeiro estará? E então lhe responde Abraão. O quê? Deus proverá. Deus proverá. Esperado vão. Inesperado vão. Está apertado o coração de Abraão. Apertado o coração de Abraão. Em certo momento então Isaac diz ao pai. Em certo momento então Isaac diz ao pai. Pai, eis aqui além o fogo e o altar. Além o fogo e o altar. O machado já está em suas mãos. O machado já está em suas mãos. Mas onde o cordeiro estará? Onde o cordeiro estará? E então lhe responde Abraão desta maneira. Então lhe responde Abraão. Deus proverá. Deus proverá. Deus proverá. Deus proverá. Meu emprego, as minhas finanças, na minha paz, na minha família, na minha saúde, em todas as áreas,
cidade, lá no seu bairro, nesta igreja, no teu milagre, crê em Cristo, Deus proverá, Deus proverá.